Gente, o grupão tava conversando e aí o Juninho disse bem assim, porque a gente não chama eles pra aqui, se referindo ao G4, os quatro, né? E aí o Fernando fala assim, mas aqui não tem espaço. Aí Flora fala assim, sabe o que a gente faz? A gente joga ele nessa fogueira aí. E gente, foi isso mesmo que Flora falou. Não demorou muito, né? O Galisteu reuniu todos na sala e falou assim: atenção, Flora, você descumpriu uma das regras do nosso programa. Você ameaçou a integridade física de um participante aqui dentro. Você disse que queria jogar o Sasha na fogueira. Então, por causa disso, você não faz mais parte do nosso elenco. Saia agora, imediatamente. Flora, quando ouviu isso, ficou relutante, né? Eu não queria sair. Sasha falou assim: sai logo daqui, vai, sai logo daqui. Aí a Flora começou a discutir com o Sasha, enrolou outra briga. Queria comentar, né, gente? Uma surpresa pra mim a Flora falar isso. Talvez não porque eu acho que ela não seria capaz de fazer isso. Não. Mas seria pela, pela militância dela constantemente, né, gente? Uma pessoa que milita toda hora, o tempo todo, por causas, sabe? Nos passa que é uma pessoa justa, honesta, sabe? Que não é capaz de fazer algo de ruim, apesar dela não ter concretizado o que ela havia dito, mas é algo muito feio a se dizer. Então, a minha surpresa seria porque Flora vem sempre levantando pautas nobres, por mais que sejam pautas que não são apropriadas a ser dita, porque são pautas vazias, onde não tem acontecimento nenhum para ela levantar essas pautas, mas eu fiquei surpreso por causa disso, porque ela é uma pessoa que sempre tá querendo justiça, levantando pauta pra tentar. Enfim, agora só mostra que ela fazia isso porque ela queria queimar as pessoas, não porque ela era uma pessoa nobre. Mas e vocês, o que acham dessa situação toda? Deixa nos comentários, deixa o like, se inscreva no canal. Tchau, tchau e até um próximo vídeo.